Bom, esse daqui foi a minha terceira participação numa curadoria nacional do programa Conexão Vivo. E foi muito bacana estar participando dessa vez, porque é impressionante ver como a quantidade de projetos teve uma ampliação e principalmente a qualidade dos projetos, das propostas artísticas que foram apresentadas aqui para a circulação. Foi uma curadoria difícil, por um lado, fácil na primeira etapa, porque a gente tinha um time grande e bom, foi fácil chegar nele, e depois difícil para subtrair os que ficariam na reta final. E foi muito bom poder ver nomes consagrados, nomes que já estão mais solidificados, e novos nomes, assim, de diferentes regiões, assim, nomes, alguns que já estão num cenário mais alternativo, tomando eco, né, pela rede, alguns outros mais inusitados. Então foi muito bacana participar dessa curadoria, porque é sempre muito bom quando a gente tem um bom material e dentro desse material a gente tem diversidade, a gente tem inovação de repertório, né, e a gente pode também criar desenvolvimento de plataformas que também de artistas que já estão solidificados no mercado.